casa tem estudado limão porque é uma das únicas frutas do mundo que é capaz de combater a acidez do sangue. Uma das únicas do mundo. Rejuvenesce, fortalece o sistema imunológico, tem a quantidade exata de vitamina C que a pessoa precisa usar por dia, é o um antibactericida, antifugicida, ele é antisséptico, adstringente, bom, vou ficar falando o programa inteiro. O limão é incrível. Agora, tem um detalhe só que eu quero te orientar, com certeza, hum. às vezes é bom tu estar tá ligado nisso, as pessoas em casa. Sempre usa ele com canudinho que vai enfraquecendo o dente com o tempo. Porque, ah, é? é? ele é um pouco forte fora. Alcaliniza dentro, mas é um pouco ácido fora. De mas, canudinho. De canudinho. Aí ficou chique. Eu, se eu sou tu, ah, se eu sou tu, eu coloco própolis verde, que é o maior bactéria do planeta Terra, e uma colherzinha de mel do puro. Aí fechou. Vamos indo? O adoçante é pior, então toma açúcar, que é melhor. Tá? adoçante é pior? Tem quatro adoçantes que você não pode usar nunca. Eu vou falar de dois, que o tempo é curto. Aspartame e sucralose. Aspartame é uma droga letal para o cérebro. A sucralose é uma das maiores mentiras. O adoçante tem um problema. Não de saúde, muitos de saúde, mas um porque ele tem um gosto sintético, as pessoas não estão gostando do aspartame. Só que a sucralose, a base química vem da cana de açúcar. Então tem um gostinho de açúcar. Então as pessoas estão partindo para a sucralose por ser base de açúcar. Só que a base química da sucralose é cloro. E disso, O melhor adoçante do mundo é a estévia, segundo o melhor do mundo é o xiletol. Temos o demerara. E temos um mascavo, que você pode usar sem medo nenhum. O mascavo. Pode usar. O demerário é melhor porque não deixa a comida, o suco com gosto de guarapá. Três alimentos, Tiago, que não se pode tirar da alimentação. Então, são vários. Mas ele perguntou três, eu vou ser bem específico. Beijo pro César. Primeiro, ovo. Ovo. Tem que ter. É o alimento mais nutricional do mundo. Segundo, banana. O alimento que mais previne a depressão no mundo pela quantidade de serotonina que ela vai produzir por causa do aminoácido chamado triptofano. Terceiro, maçã. Que é o único alimento do mundo que consegue combater o triglicerídeo e colesterol. Que é uma das principais causas de infarto na Terra depois da margarina. Próxima pergunta. Mas quanto de maçã? Isso, você uma, pode... por dia? uma por dia. Eu acho legal usar o vinagre de maçã com água e mel. 13 médicos estudaram 300 mulheres, todas com triglicerídeo de colesterol alto. Dividiram em dois grupos. No primeiro grupo deram ameixa para comer. No segundo, vinagre de maçã com e mel. Em 30 dias, as que comeram ameixa estavam iguais, doentes. As que usaram vinagre de maçã com aguemel reduziram o colesterol, reduziram o triglicerídeo e ainda emagreceram. Tem gente que toma uma colher de vinagre de manhã. Muito bom. É bom? Muito bom. Mas melhor o vinagre de maçã com aguemel é o elixir é anti-gordura. Não, fazer. Posso ensinar rapidamente? Pode. Meio litro de vinagre de maçã, um litro e meio de água. 3 colheres de mel para adoçar. Coloca em uma garrafa, deixa curtindo na geladeira cinco dias. Terminou os 5 dias, vai tomar 50 ml de manhã, 50 ml à tarde. Faz o exame na primeira oportunidade e depois de 30 dias faz de novo. Se tu não melhorar, vou tirar o óculos aqui. Se tu não melhorar, eu nunca mais gravo um vídeo, nunca mais venho no teu programa e nunca mais vou em lugar nenhum. Mas mel não tem açúcar, tio? Te açúcar de carboidrato simples e três colheres não vai fazer função nenhuma. E o vinagre de maçã com água e mel é a concentração correta para banir triglicerídeos e colesterol e ainda reduzir gordura no fígado. Entendi.